os métodos mais utilizados de alongamento. E nada melhor que a gente estar recebendo aqui essa administradora maravilhosa, empresária bem sucedida aqui em São Paulo, Cícera Lopes. Boa tarde. Prazer, boa tarde. Um grande prazer. Falei pra ela, Cícera, você está lindíssima de verde aqui hoje. Ai, gente, você gostou? Ah, você está linda, poderosa, glamurosa. Cícera, hoje eu quero te perguntar tudo a respeito do novo método mais utilizado sobre alongamento. Você vai falar tudo pra gente aqui hoje, né? Vou falar sobre tudo, sobre cabelos, os cabelos mais comercializados no mercado. Prótese masculina, tem prótese feminina, tem todos os cabelos, brasileiro, indiano. Os métodos mais utilizados nos salões, vou contar tudo. Tá. E todos os cabelos que estão aqui, eles são originais todos? São todos cabelos humanos. Humanos, a nossa empresa, a Supremo, só trabalha com cabelo humano. Há quanto tempo que vocês trabalham nesse mercado aqui em São Paulo? Eu tô no mercado de cabelos há 3 anos. Há 3 anos. Comecei no Rio de Janeiro, mudei para São Paulo e hoje a gente está localizado lá no Complexo JK, aqui. Ah, que legal. São Paulo mesmo. E por que você tem visto, nós temos percebido que o número de homens e mulheres tem sido muito grande à procura de prótese? Olha, existiu um grande aumento de queda de cabelo pós-pandemia. A gente teve um crescimento no mercado muito grande, porque a perda de cabelo ela aumentou por conta do estresse. Ah, né? Antes eu trabalhava só com cabelos para salões, a gente distribui para o Brasil inteiro. E depois houve a necessidade para a gente entrar no mercado de próteses por conta desse motivo. Então é um assunto bem sensível, né? E aí a gente começou a trabalhar, a personalizar. E quais seriam os métodos de alongamento mais utilizados dentro de um salão de beleza? Hoje, o mais utilizado é a fita adesiva. Esse método aqui, você em qualquer salão que você for em São Paulo hoje... Cara, é a primeira vez que eu tô fazendo uma pauta sobre alongamento e também eu sou doido para poder pegar. Posso pegar? Deixa eu te mostrar aqui, ele por dentro. Ele é bem perceptível. Ah, você vai abrir? Vou. Ele é bem perceptível. Só para poder eu entender, eu gostaria que você explicasse pro pessoal de casa. Quando você fala de fita adesiva, ela é o quê? É uma colagem que fica cima do couro cabeludo, em cima do cabelo? Não, como ela é bem... Ela fica aqui embaixo. Feita uma divisão é porque não tem uma modelo aqui, né, gente? Servir de modelo. Mas não vai faltar oportunidade, você vai vir sempre aqui no nosso programa. Esse tá? Já tô te fazendo convite, tá? É um método que é feito a divisão no cabelo, fica imperceptível. Você pode fazer penteado, qualquer penteado, fica super natural. E hoje é o mais utilizado. Deixa eu só... Chega um pouquinho pra frente aqui. Um exemplo, ele não fica aqui em cima, no caso ele vai por dentro. Por dentro. É mais ou menos por isso? Por dentro. Você faz essa colagem por dentro. Isso. Em cima do cabelo. Em cima do cabelo. Não dá pra falar que é mega hair. Não dá pra não falar? Não dá. Aí eu te pergunto. É super natural. Entendi. Aí a pessoa em si, ela pode fazer seu penteado normalmente? Normalmente. Lavar normalmente. Não solta? Não solta. Não solta. É muito importante a escolha do profissional que vai fazer a colocação. Mas hoje os métodos são bem avançados e fica super natural. Olha aqui, eu gostaria de mostrar. Fica maravilhoso. Pra vocês, ó. Como é que é feito? Ó. Fica perfeito. Márcia, quer vir, Márcia? Vem. Vem, Márcia. Quer vir como modelo? Pra poder aqui mostrar, ó. Vem aqui, ó. Deixa eu tirar aqui. Por favor, Cícera. Vem aqui desse lado aqui, por favor, Márcia. Eu sou super curioso para saber... Eu sou distribuidora, tá, gente? Você então, é eu não sou profissional de colocação, mas eu posso explicar tranquilamente. Isso. Aqui. Então, é feita uma divisão aqui. Tá. Aqui está o cabelo da mulher normal. É, o cabelo dela normal. É feita uma divisão aqui. Tá vendo? Aqui assim. Ah. Essa fita, ela pode ser cortada, tá? Feita uma divisão aqui. Ah. Entendi. E aí você vem. Aí no caso você vem vai com a fita e faz a colocação. Entendeu? Aqui. Claro que assim é muito importante o. Como é que é colado? É colado com o quê? É com uma fita. Com uma fita. Uma cola. É, mas assim é super recomendado pelos dermatologistas, não estraga o cabelo da cliente, é super tranquilo. Eu usei durante muito tempo. Você usou? É. Aí agora o meu cabelo cresceu. Ai, graças a Deus. Aí agora você não precisa mais. Mas tem mulheres que mesmo crescendo... Mesmo crescendo, permanece. Permanece. Tá.
A minha pergunta também é o seguinte, um exemplo. Aí colou aqui essa região, aí você passa agora o cabelo por cima, bota isso, o cabelo por isso, cima. Isso, por cima, sim. Isso. Lógico que assim, esse cabelo aqui, ele não encaixa no dela, porque o dela é mais ondulado, sim, esse aqui sim. É um cabelo liso. Sim. Mas a gente tem todas as opções. Ok. Uma pergunta que eu quero te fazer. Uma vez que já houve aqui a colagem, aí você passou o cabelo dela por cima. Isso. Como que é o cuidado que essa pessoa, no caso dela, vai precisar ter para poder fazer o penteado sem precisar soltar a fita? Normalmente, o profissional da área da beleza, dos salões, ele indica todos os cuidados. Então, é muito importante que o cliente, ele ouça o profissional, que é especializado. Né? Para lavar. Para lavar, tudo certinho. Mas não atrapalha a vida normal. Sério? Exatamente. Que legal, cara. Ó, muito obrigado, Márcia. Já obrigada, quer levar Márcia. Um desse. Já quer levar um desse, né? É, você é do Rio? Olha, a gente vai conversar. Vamos a gente conversar. Tem distribuição lá. Deixa eu te perguntar aqui, Cícera. Você tem para todos os tipos de cabelo? Todos os tipos. Aqui liso, o cabelo crespo, ondulado. Tem diferentes etnias, tá vendo? Esse aqui é o brasileiro. É um cabelo mais, o cabelo mais valorizado do mundo é o brasileiro. Ainda tem isso também? Tem isso. Se é brasileiro, quais são os outros? Ó, esse aqui é o brasileiro do sul. Tá vendo que ele é clarinho? Meu Deus, ainda tem isso. Brasileiro do sul, gente. Tem brasileiro do norte? Brasileiro do nordeste, né? É, ó, esse é o regional. Regional porque gente, é um cabelo mais escuro. Né, Barrica? É coisa de homem, tá? Eu sou leigo nisso, então por isso que eu tô perguntando. Brasileiro... Do sul. Gente, que cabelo bonito. Natural. Natural? Natural. Outra pergunta. Vou perguntando aqui, tá? Tá, fica à vontade. É, só uma coisa. É, uma vez colocado, a mulher chegou lá, pronto, colocou o cabelo. Né? Tem duração? Ah, Cícera, dura 3 anos, 4 anos... Vou fazer só um exemplo para você entender a minha pergunta sobre harmonização. Uhum. Quando você vai fazer um Botox, ele dura na sua testa de 6 a 8 meses, vai de acordo com o seu organismo. Se você ficar praticando muita atividade física e ficar força na testa, a médica que veio aqui na semana passada falou que ela diminui por causa do organismo. Uhum. Agora, tem outro tipo de procedimento estético que você usando dura de 1 a 2 anos. E o cabelo em si, esse tipo de alongamento? Colocado hoje, a mulher foi lá, colocou... Ele precisa ser feito uma manutenção? A manutenção, sempre recomendado, dependendo do método, de 2 a 3 meses. Depende do método e do crescimento da cliente, porque é colocado aqui na raiz. Conforme vai tendo crescimento, é preciso fazer a manutenção do mega. A durabilidade depende muito do cuidado da cliente em relação ao cabelo. Entendeu? Ah. Isso aqui, por exemplo, ela comprou esse cabelo, ele é natural. Ela vai ter o mesmo cuidado do cabelo normal. Usar o shampoo recomendado, hidratação, os cuidados, dependendo do cuidado, 10, 15 anos, porque a durabilidade do cabelo é a mesma coisa, dependendo então, do cuidado. Então, minha amiga, não questione valores, porque eu não sei valor. Exemplo, vou chutar aqui. Ah, esse cabelo aqui deve custar uns R$6.000. 4.500 reais. Ai, misericórdia, Cícera, é muito caro. Não é caro, gente. É um bom investimento perante o que ela acabou de dizer. Exatamente. Você cuidando direitinho, você vai ter aí de vai 10 depender. A 15 anos. Exatamente, porque não, é tá cabelo, dado. Não estraga. Não estraga. Não estraga. Agora, por exemplo, comprou esse cabelo, ela vai fazer uma cor, é química, né? Vai diminuir a durabilidade. Ah, isso que eu queria te perguntar. Né? O cabelo aqui vai fazer uma selagem, um botox. Pode fazer? Tudo isso pode fazer, cabelo humano. Pode fazer tudo. Gente, que louco. Né? E aí, dependendo do cuidado, a durabilidade vai depender disso. Outra pergunta. Tá vindo tudo na minha mente, vou perguntando, tá? À vontade. Outra pergunta. Essa quantidade de cabelo que tá aqui nas minhas mãos, ela dá no cabelo todo da mulher? É feito a avaliação. E uma pessoa só. É sempre importante a escolha do... Tão importante quanto a escolha do cabelo... O profissional. O profissional vai fazer a avaliação e vai falar para a cliente a necessidade de quantidade. Essa daqui é de uma cabeça só, né? De uma foi feito um corte. Isso, eu queria saber. Então, ele dá sim para fazer uma cabeça. Ah, entendi. Isso você fala de todos que estão aqui? Esse daqui é o cabelo indiano, que é o cabelo mais barato, né? Falando de valores, porque esse daqui vem da China. Da China? É, o cabelo mais utilizado no mundo é esse. China! Costuma-se dizer que tudo que vem da China é barato.
E só não é diferente com o cabelo. Só não é mais barato que o Brás, né? É. Brás é mais barato? Qual que é mais barato? O quê? O cabelo da... Não. É porque esse cabelo aqui, ele é vendido no mundo inteiro. Tanto no Brás, no JK, onde eu tô, em qualquer lugar. Não fala que eu sou burro não, cara. Eu sou... Agora sim, o que que acontece? É o cabelo mais barato, porém esse cabelo ele é montado, né? Por exemplo, aqui dá, se você dá duas cabeças? Dá duas cabeças. Na verdade, assim, precisa desse? Esse aqui, R$380, cada 100 gramas. É vendido aqui por grama e por tamanho. Quantas gramas esse tem aqui? Esse daqui tem 100 gramas, é padronizado. Tá barato demais. Tá muito barato. Mas o que que acontece? Na China é feito... Não, 380, os dois? Cada 100 gramas, cada um. Ah, vai estar 760. No caso, a cliente vai precisar em média de 300 a 400 gramas. Por quê? Ah. É feito uma montagem, tem vários cabelos curtos aqui. Porque cabelo é vendido por peso, né, e por tamanho. E lá na China, eles fazem a montagem. Gostou da piada, né, Cícero? Made in China. E como ele não é cortado diretamente, não é vendido como brasileiro, né? Que é uma cabeça só. Ele não é recomendado para fazer cor. A durabilidade dele, dependendo com chapinha, começa a quebrar. Porque é feito um processo que só a China sabe. Agora vamos falar dos homens, porque há uma procura também muito grande. Já vou voltar aqui no restante do alongamento, mas agora vamos falar dos homens. Gente, olha esse. Vou querer isso aqui. A gente faz personalizado pra você. Pro barrica? Pro barrica? Filma meu câmera! Vem aqui rapidinho, vem aqui. Rapidinho, barrica. Rapidinho, cara. Você consegue fazer um desse aqui pra mim? Você pode escolher um dos nossos cabelos e a gente faz exatamente. Nossa, isso aqui no seu estilo. Marcelo, vem aqui, por favor. Rapidinho, porque o Marcelo, ele é... Não, por favor, rapidinho. Só pra poder mostrar algo aqui. Nossa, eu gostei desse aqui, ó. Gostou desse? Ele vem assim, padronizado. E aí o profissional que for fazer a colocação pra você, personaliza. Faz o corte, alisa. Peraí. Marcelo, você ficou até mais novo. Você consegue arrumar aqui pra mim, por favor, Cícera? Assim, é necessário fazer um corte personalizado. Cara, ficou legal, fica, Marcelo. Fica, assim, super natural, tá? Ele vem assim e o profissional faz a adaptação pra cabeça do cliente. Ficou legal, cara. Bom, né? Aí, ele tá sem microfone. Ó. Peraí. Aqui, ó. Ficou bom, Cícera? É. Deixa eu ver aqui, Marcelo. Ficou legal, Marcelo. Olha ali, ó, a televisão. Vamos tirar até foto. Vamos você. Vamos tirar foto. Amanhã tá na revista. Cícera, no caso do homem, como é que é feito o procedimento? Explica feito... o profissional, ele vai fazer o corte, sim, né, da prótese. Deixa eu mostrar aqui nessa. Vai adaptar, isso aqui pode ser cortado. É também usado uma cola azul, chamada walk taper, colado. Você vida normal também. Manutenção a cada 20, 30 dias e vida normal. Tá. No meu caso, um exemplo, que eu tenho excesso de cabelo, como é que é feito esse procedimento? Eu preciso cortar, diminuir? No seu caso, dá para utilizar o método de qualquer, porque é feito. Você tem cabelo para prender, né? Então, assim, vai depender do corte e do estilo que você vai querer, entendeu? Mas pode ser a fita, pode ser a queratina, entendeu? Fechou. E aí, Marcelão? Posso ir já, né? Pode. Obrigado, irmão. Obrigado pela participação. Muito obrigada. Tá, nós temos, pessoal, nós temos umas fotos e vamos estar mostrando para vocês agora. Eu vou até pedir para a Cícera estar relatando e falando a respeito dessas fotos. Pode soltar aí, Luiz, por favor. Pode falar, Cícera. Às vezes a gente tem que ser garota propaganda, né? Sim. Isso ali é a divulgação. Nosso Instagram, arroba Supremo Experience, né? E ali a gente faz a divulgação dos cabelos, a gente trabalha com todos os cabelos. Esse cacho aí, ele não é natural, é permanente, vende muito. Esse é o indiano, né? E como você fala permanente, é o permanente. Permanente, afro. E na verdade ele é feito a vapor, entendeu? E aí ele não desmancha. Porque o cabelo cacheado para comprar é muito difícil.
É muito difícil. Quando encontra, é um bem mais caro, né? É, porque eles não querem os clientes. Olha que bonito esse. É. Olha. São os cabelos. A gente faz distribuição para o Brasil inteiro, Estados Unidos, Itália. Se distribui o Brasil inteiro? Para o Brasil inteiro. Então vocês estão com a distribuidora de vocês, é bem grande, é bem ampla. É grande. A gente trabalha com todos os cabelos, os métodos também a gente faz. Por exemplo, a cliente, eu quero esse cabelo. Ela pode escolher qualquer método do mercado, a gente envia pronto para colocação. Rapaz, e eu vou falar uma coisa para vocês. A procura por mulheres querendo um cabelo desse, um alongamento, tem sido muito grande, né? E como eu te falei, tem aumentado muito. Por quê? Com a pandemia, quem teve Covid, mulheres que sofreram de Covid, elas tiveram queda de cabelo e esse cabelo não voltou a crescer. Então elas usam para preenchimento, enfim, é liberdade de escolha. Então assim, realmente é bem legal. A gente faz. E tem as questões mais sensíveis, né? Porque a gente faz a prótese para quem sofre de alopécia, câncer, a gente... Então assim, a gente trabalha para todos os grupos. Eu não sei se você já ouviu falar naquela modelo maravilhosa, uma modelo negra internacional, Naomi Campbell. Já ouvi falar. Ela é fenomenal e ela sofreu também de alopecia mediante ao uso excessivo que ela já vem usando. Agora eu não sei se ela sofreu de alopecia mediante a não fazer, porque tem pessoas que têm o alongamento e eles não fazem a manutenção. Uma vez, eu gostaria até que você explicasse para quem está nos assistindo agora e se apaixonou por todos esses alongamentos aqui, explicasse, pessoal, não adianta só ter o cabelo, chegar lá e botar fita. Precisa fazer, né, o... Seguir as orientações do profissional, igual você vai no médico, isso, né? Por favor. Você vai no médico, ele vai dar uma receita para você. Você tem que seguir a recomendação, né, do profissional. Então a manutenção tem que fazer certinho, o produto também o profissional vai indicar. Então assim, seguir a orientação do profissional, né, que aí você vai ser feliz com o seu alongamento. É verdade. Agora esse daqui, ó, gente, bem loiro, olha. Bem loiro, né? Rapaz. A gente também tem a personalização de cor na nossa empresa. Então assim, esse cabelo é feito com esses castanhos aqui. Morena iluminada. Bota aí, Edivaldo. Tá na hora, tá na hora. O chuchu preto vai dançar. O chuchu preto. Arrasou. Ai, que legal, cara. Olha, Cícera, tô muito feliz. Muito obrigado mesmo por você ter demonstrado pra gente aqui diversidade de alongamentos. E só reforçando para todos que estamos assistindo, lembrando que as pessoas podem adquirir, fazer uso, comprar um alongamento. E além de você já possuir, já ter esse alongamento, você também pode... Fiquei impressionado com isso. Você pode fazer prancha, pode... É com a vida normal, pode fazer o profissional que vai fazer, né? Você não vai fazer em casa, né? Senão você vai estragar seu alongamento. Mas o profissional é cabelo humano mesmo, cabelo de pessoas que cortaram e venderam. Cabelo humano, então. Mas sabe qual é a minha preocupação? Um exemplo, a pessoa vai lá e gasta 4, 5, 6, estourando 7 mil reais. Aí você, minha amiga, que comprou, que escolheu esse cabelo bonito aqui, você não vai querer colocar química, não vai querer colocar aquela prancha, não tem necessidade. Não, porque tem necessidade. Você sabe que a química, o que a química faz com o cabelo? Estraga. Cai, estraga. Exatamente. Entendeu? Na hora que você for fazer a escolha certinho, para você não precisar de nenhum produto. Você vai fazer só o quê? Só fazer a hidratação, a lavagem. Exatamente. Vida normal, cuidados. Usar o secador. Eu sempre falo, segue exatamente o que o profissional que estudou isso ali... Aí. A orientação dele. Ele é o profissional, ele sabe. Fechou. Da orientação. Só seguir a orientação. Fechou. Deixa, por favor, os contatos, redes sociais. Nosso Instagram, @supremoexperience. A gente tem o site também, você pode comprar online, www.supremoexperience.com.br. A gente também recebe os clientes no nosso showroom, que está no Complexo JK. Pode dar um endereço, fica à vontade. É Avenida Juscelino Kubitschek, 241, mesmo prédio da Johnson & Johnson, em frente à Prada. Tá bom? Chique, hein, chique, filha? Chique, né? Olha, em frente à Prada. Em frente à Prada. Ó, tem alguma promoção? Quer lançar? Porque o nosso público é grande, hein? Seu público é grande. Então, o público aqui do nosso programa é grande. Se você quiser lançar alguma promoção aí, 10% de desconto, gente. Olha! 10% de desconto em qualquer um dos nossos cabelos, tá? As nossas consultoras estão lá pra atender vocês. Tá, já passou o telefone? Já tá passei. Tudo chegando direitinho? Tudo certinho.
Cícera, sem palavras, obrigado. Muito obrigada, seu amor. Você é maravilhosa. Muito prazer mesmo. E depois a gente vai escolher o seu cabelo pra você. Eba! Obrigado, muito obrigada. Cícera. Obrigado. Mais um abraço. Muito obrigada. Eu que agradeço. Fica aqui pra gente conversar, escolher então tá. Tudinho. Bom, pessoal, ó, vamos fazer o seguinte. Vou tomar uma água e no próximo bloco... sabe aquele bolo de chocolate? Aquela calda, igreja? Oi, daqui a pouquinho, não manda esse canal não, permanece aqui com a gente, tá bom? Rapidinho.